Olá a todos. Estamos em Parashat Tazria. Nossa parasha tá falando sobre uma mulher que deu luz. Então tá falando que tem existe uma impureza. Se ela deu luz de um menino, que é essa impureza de sete dias no oitavo dia já tá pura de acordo da torá, de acordo dos Rahamim, tem mais dias, mas a gente vai de acordo com a Torá, que tem somente sete dias de impureza, e tem, para, se ela deu luz de uma menina, então vai ter uma impureza de 14 dias. Então, vamos entender por que tem essa diferença. Por que para menino sete, para menina 14? Isso é a primeira pergunta. A segunda pergunta é: por que era tão importante dentro da história de colocar essa mitzvah de Brit Milá? Qual a conexão? Por que é tão importante falar dessa mitzvah aqui, no dia em que Que tem a mitzvah de fazer o brit milah, circuncisão, sim? Essa mitzvah de brit milá, ela está aqui ligada com as leis de impureza quando uma mulher dá luz. Então a primeira explicação é qual é a diferença, a gente sabe que tudo que tem a ver com pureza e impureza. Impureza, vamos pegar a impureza mais famosa, a impureza de, de um morto. E tem uma impureza, alguém que toca no morto tem uma impureza. Por que tem uma impureza? Porque já que era a pessoa era viva, então tinha um grande potencial de fazer coisas boas da vida dele, momento que, tá, que ele morreu, então tem. Essa perda e está perdendo, e aí chega essa impureza. A impureza chega por causa da perda. Muito bem, também quando tem uma impureza chamada Nidá, uma impureza do cada mês, a mulher depois do ciclo dela, tudo isso tem esse sangue que traz para ela uma impureza, por quê? Porque antes disso tinha um grande potencial de vida. Tinha potencial de vida, quando perdeu o potencial de vida, tem uma impureza. Certo? De acordo com isso, dá para entender por quê. A gente antes precisa saber que muitas vezes a gente considera o, o tempo da gravidez como se fosse uma sala de espera. Sala de espera, ah, precisa esperar agora nove meses, será melhor ser somente um mês. Mas nossos sábios explicam que esse tempo da gravidez é muito importante. Por quê? Porque traz para a gente uma perspectiva muito importante que existe um tempo de vida curto, existe tempo de vida muito mais longo e significativo. O que é quer dizer? Uma pessoa que está indo, normalmente está vivendo no mundo, vai falar para ele, olha... Aqui precisa se cuidar, precisa fazer as coisas corretas, não faz as coisas erradas. Mas por que eu vou fazer isso? Não, porque tem um mundo muito mais longo. Ele vai falar para você, do que você está falando? Tem alguém que foi lá, que viu? o que você está falando? Como eu posso entender que existe outro mundo? Não, aqui é o um mundo, É acabou. Aqui é a vida, me deixa aproveitar no máximo. Mas não os sábios falam que o fez que a pessoa tem como se fosse dois tipos de vida, uma vida que ele está dentro do da barriga da mãe dele, muito mais curta, e uma vida muito mais longa fora. É isso é para a pessoa pensar que existe no mundo a vida que está aqui muito mais curta, muito mais, menos significativa da vida que tem lá no mundo vindo no Olama Isso que uma pessoa precisa pensar. Então de acordo disso, tem uma importância muito grande da vida dentro da barriga da mãe. Se tem essa importância dessa vida, agora a gente entende que quando a, a mãe dá a luz, de um lado é muito feliz que deu luz, mas do outro lado ela está perdendo a vida que estava dentro dela. Verdade, por isso que dá muitas vezes depressão para alguém que deu luz, porque que tinha vida dentro dela. Ela perdeu essa vida, isso que causa a impureza. Isso que causa a impureza. Então, de acordo disso, qual a diferença entre menino e menina? Já que menina tem também, ela tem como se fosse uma vida dela, vida, o potencial de vida dobrado, porque ela mais tarde que vai dar luz. Então, a vida é dupla. Então por isso, já que a vida é dupla, a potência de vida é dupla, então por isso também a impureza é um tempo maior. Por isso quando nasce uma menina, a impureza da mãe é para 14 dias, e não para 7 dias. Isso é a primeira explicação para entender porque que 7 dias e é 14 dias. Agora vamos para mais uma explicação um pouco mais profunda. Está então, escrito assim, tem no Midrash, Escrito também na Gemara Tinha uma pessoa, um rachá, um perverso Que gostava de perguntar e De cutucar Sempre Rabia Kiva Sempre perguntava assim -se perguntas Rabia Kiva, mas também as perguntas Eram boas Qual é a pergunta? Falou para Rabia Kiva Se vocês sempre falam que Deus É perfeito Então Tudo que lhe faz Deus é perfeito então, por que vocês estão fazendo Brit Milá? Por que vocês estão considerando um neném um recém-nascido como alguém que não é perfeito? Que precisa agora cortar uma parte da pele dele. Por que vocês fazem isso? vai respondeu para ele o seguinte. Olha, o que é mais perfeito? O trigo que sai da terra que Deus fez ou o pão que você vai na padaria que o padeiro fez? Qual é mais perfeito? É o pão. Então, também aqui, qual é a ideia? A ideia desse mundo que uma pessoa precisa trabalhar, precisa se aperfeiçoar, sempre precisa fazer coisas. Como é que ele está preparando do trigo, ele faz o pão. Assim que também ele precisa se, se concisar, precisa fazer a, o brit -milá. Assim que ele respondeu para ele. Assim que é o mundo. O mundo precisa se, se consertar, se corrigir. Isso que precisa fazer. Por isso, como que do trigo uma pessoa precisa fazer o pão, também precisa fazer brit milah, precisa tirar essa parte. Você assim que explicou, Rabi Akiva, para essa pessoa. Aí pergunta o Rabi Chaim Benatar, mas ainda a gente não entende. Ele trouxe para ele uma coisa, por que você faz brit milah se a Shem é Aí você está trazendo para uma coisa que também parece que a gente fez uma coisa que não é perfeita. Isso mesmo é a pergunta. Por que não sai das árvores, não sai pão? Por não sai coisas prontas? Por que precisa mesmo trabalhar? Isso é a pergunta. Ainda parece que a Akiva não respondeu a pergunta. E aí sobre isso, chega a resposta do Rabi Haim Benatar. Ele fala a Rabi Hain que, em é verdade, quando Hashem criou o mundo, criou Adam Arishon, Adam Arishon, quando ele foi criado, estava perfeito, não precisava de Brit Mila. Estava circuncisado. E tinha também a terra, dava os frutos perfeitos: dava pão, dava bolo, dava tudo. Não precisava trabalhar mais. Estava tudo perfeito. Por O que aconteceu com a terra? Já que o Adam Marichon, ele pecou, ele causou que a, a terra vai ser amaldiçoada. Já que a terra vai ser amaldiçoada, já não vai sair mais bolo. Vai sair trigo, vai ser espinhas, vai ser coisa. A pessoa vai precisar trabalhar muito duro para poder trazer o pão, trazer o bolo. Isso é. Tudo aconteceu por causa do pecado do Adamarichon, não por causa do Boreolam. Nosso Criador é perfeito, ele faz coisas perfeitas. Agora, já que a terra foi amaldiçoada, e o, e a, o ser humano que veio da terra está conectado com a terra, isso causou como se fosse um defeito de cada pessoa e pessoa. Para os homens, tem o um defeito da orla, que é essa parte que precisa tirar do ritmo lá. Chama Orlã em hebraico. E para a mulher existe um, um conceito de sangue de Que ela precisa também ir também para se purificar e para o mikve. Então o homem ele tem nessa parte que ele precisa tirar no brit milá. E precisa se consertar. E a mulher tem a parte da pureza familiar. Isso que ela precisa também se consertar. Tudo isso veio por causa de Adam de acordo disso a gente entende perfeito o que Rabi Akiva respondeu para esse, esse Tonsporós. Tonsporós perguntou por que tem essa parte que precisa tirar. Deus é perfeito. Respondeu para ele o que está acontecendo no campo. Também tem esse problema. Mas por que tem esse problema? Por causa que a Adamarichon pecou. A terra foi amaldiçoada. Por isso que sai somente trigo, não sai bolo. Já que a terra foi amaldiçoada... O ser humano veio da Terra, por isso que precisa fazer Brit Mila se consertar. Por isso que existe o um conceito de Brit Milá. Então, a gente agora entendeu muito bem essa Midrash. Agora a gente vai entender ainda mais. Como o concerto é feito? O concerto é feito de cada pessoa e pessoa no momento mesmo quando o marido e a mulher. Eles têm nessa parte que está influenciando o pecado da Marichon. Eles estão, no momento que eles têm um filho, uma filha, eles estão consertando. Eles estão fazendo o concerto. Como? Quando nasce um menino, então a mulher, ela fica em por sete dias. No oitavo dia já está pura, vai para o mig, Nesse dia já está pura, já fez o concerto dela. E o pai, ele tem essa mitzvah. De fazer o Brit Mila para o filho dele. Nesse momento, os dois estão fazendo o concerto. O concerto através do filho deles. Através do filho deles, eles estão fazendo esse concerto. Por isso, a, a, o Midrash fala que o Brit Mila fica no oitavo dia. Por A explicação mais simples do Midrash porque já que a mulher está pura, então todo mundo está feliz. Mas aqui todo mundo está todo mundo feliz por causa que já o marido. O pai do filho fez a parte do tikun que fez Brit Milá para o filho dele e a mulher fez o Migve que ela fez os dois fizeram esse esse concerto através do nascimento do filho. Por isso sete dias já basta porque tem na parte do Brit Milá do pai e tem na parte da mulher. Mas quando nasce uma menina não tem no Brit Milá do pai, não tem no outro que está fazendo aqui o concerto. Porque não tem Brit Milá. Então a mulher precisa fazer como se fosse duas vezes. Por isso que existe 14 dias. 14 dias que ela está fazendo esse concerto. A mulher, nesse caso, ela está fazendo também como se fosse a parte do pai. Por isso que existe 14 dias. E por isso essa conexão, essa conexão entre Baioma Shemini, entre no um oitavo dia, que tem aqui Brit Milá, aqui junto, quando se fala sobre o parto da mulher. Porque esse, de, esse Brit Milat dá para explicar como o concerto é feito no momento do Brit Milat, Também da parte da mulher, também do, da parte do pai. Agora só basta de entender um pouco mais profundo a conexão entre o homem e entre a terra. A gente falou que a, a terra foi amaldiçoada. Isso que causou uma, um defeito de cada pessoa e pessoa. Que isso que tem nessa pele que precisa tirar? Qual é a conexão entre as duas coisas? Verdade é que a gente pode ver claramente a conexão. Quando a Shem fala para Avinu que ele vai precisar fazer Brit Milah, ele fala: você faz sua parte e eu faço minha parte. Qual é minha parte? Que eu vou te dar a Terra de Israel. A Terra de Israel você vai fazer Brit Milah, você vai ganhar a Terra de Israel. E quem faz Brit Milah ganha a Terra de Israel? Por quê? Já que a terra é como se fosse a chave, terra de Israel é a chave da terra de todo mundo, o mundo inteiro foi criado. Depois que foi criada a terra de Israel, a terra de Israel é a, como se fosse o extrato, a parte mais importante do mundo inteiro. Então, como você faz para poder consertar o mundo, a terra no geral? Através de fazer Brit Milá. É quem faz Brit Milá? Ele pode estar na terra de Israel. Como Shem falou com a Vama Essa é a conexão para fazer o concerto de Adam Agora, a gente pode entender por isso que a maioria do Am Israel está fazendo Brit Mila. Eles ganharam, a gente está ganhando a de Israel. Mas, do outro lado, a gente pode entender também que os filhos de Ismael também estão dentro da terra de Israel, porque também eles fazem Brit Mila. Mas nossos sábios falam que tem uma diferença. Ismael. Faz Brit mila corta, mas não tira a pele. Não tira a pele para baixo. Mas o Am Israel tira a pele para baixo, isso se chama priá O que mostra que o Am Israel quer e está feliz com essa Mitzvá. Isso é a diferença. Por isso a Mitzvá do Am Israel é maior do que do Ismael. E aí fala qual é o momento que já vai acabar o mérito do Ismael com essa Mitzvá. Tu não sabes, falam Ismael fica no futuro. Em vez de falar, de chamar ele, Chamael, que a Shema ouviu, o ou chorou de Agar, a mãe de Ismael, quando estavam lá no deserto, é escrito Ismael no futuro. Porque o Ismael tem como se fosse uma, uma coisa que ele vai fazer na terra de Israel, ele vai estar lá na terra de Israel, isso que vai causar sofrimento para o Ami Mas depois que o Ami vai fazer chuva depois que o de Israel vai ficar firme, vai todo mundo vai ter união dentro de, de, de Israel, aí que já vai acabar já o papel de Ismael, já vai acabar o papel de Ismael. Somente os filhos de Avraham, e Jacob vão estar na terra de Israel, vão guardar todos os mitzvot. Já vai acabar o mérito de Ismael e aqui vai chegar já o concerto final, como se fosse. Desse pecado de Adam Richon Vai chegar o concerto final do mundo. Através dessa mitzvah tão preciosa do Brit Minah. Então isso a gente entendeu. Primeira explicação falamos sete dias e quatorze. Porque a menina ela tem um potencial de vida dentro dela. Então eu o Por isso quatorze dias. A segunda explicação é sete dias para o menino. Porque os dois, o pai e a mãe. Faz o tikkun deles no momento no oitavo dia, no momento do brit Milá, mas com a, a menina, o pai não faz a parte dele, por isso tem 14 dias. A gente entende a conexão entre a terra de Israel e entre brit Milá, que Bezerra Hashem logo logo vai chegar o Mashiach tzitkenu. e a gente, todos nós, todo o, o povo de Israel vai chegar em Israel, e a terra de Israel vai ser Bezerra Hashem somente para o am Israel. Shabbat Shalom.